His birth, when Jesus was born on earth, he had a black mark to begin with. Seu nascimento, quando Jesus nasceu na terra, para começar, ele estava marcado. He was always received by the common people and scorned mostly by the religious sect of the people in them days and of the great, ritzy and high-minded people. Ele sempre foi recebido pelas pessoas comuns e, na maioria das vezes, desprezado pela seita religiosa do povo daqueles dias e pelas importantes pessoas refinadas e orgulhosas. And it's just about that way today, too. It's the same. Not as I'm trying to say that rich or richly people cannot be saved. They can if they'll humble themselves and come like the rest of them. E hoje também é mais ou menos assim. É a mesma coisa. Não que eu esteja tentando dizer que pessoas ricas ou refinadas não possam ser salvas. Elas podem, se elas se humilharem e vierem como o restante de nós. But we must all come in one way. That's come knowing that we are nothing and he's all. And being willing to surrender ourselves to him in order to receive benefits from him. Mas todos devemos entrar de uma maneira que é vir sabendo que não somos nada e que Ele é tudo e estando dispostos a nos entregar a Ele para receber benefícios dEle. If you ever get anything from God, you have to humble yourself and become nothing before Him and know nothing but one purpose, that is, you're trying to find Jesus. Se você chegar a receber alguma coisa de Deus, você tem que se humilhar e se tornar nada perante Ele e não saber nada, exceto um propósito. Isto é, que você está tentando encontrar Jesus. Then when you humble yourself down, God will exalt. But when you exalt yourself, God will see that you're brought to a base. That's right. He said so in His word. Então, quando você se humilhar, Deus exaltará. Mas quando você se exaltar, Deus cuidará que você seja humilhado. Isso mesmo. Ele disse que sim em sua palavra.